13th November 2017, Church of the Our Father, Jerusalem.
remanescentes da igreja bizantina foi encontrado. Né? E o que foi feito? Foi feito como um replanejamento com toda a construção, todo o projeto de construção, de modo que o altar da nova igreja francesa ficasse no local onde esteve a cripta da igreja na época dos bizantinos. Então nós vamos entrar embaixo do que virá a ser o altar. Porque essa igreja planejada não foi iluminada ainda. Então, você pode ver que nós temos só a base das paredes, nós temos o altar, nós temos a entrada da igreja aqui, mas ela ainda não foi terminada. Então, eu não sei de planos para o término dela. Tá? Você sabe de algum detalhe sobre o término dessa igreja? Não. Mas está aqui, vocês podem ver perfeitamente, né? A estrutura base da igreja. E o templo.